seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal Crente Ligado. Antes de continuar com o conteúdo, se inscreva no canal se não for inscrito ainda, ative o sino das notificações e deixe seu like. Vamos agora para o conteúdo deste vídeo. Segue repercutindo nas redes sociais a morte de Hello Kitty, ex-cantora gospel e traficante que morreu após trocar tiros com a polícia militar em uma comunidade do Rio. Segundo uma amiga da criminosa, Hello Kitty pretendia voltar para a igreja e deixar o mundo do crime. Raiane Nazaré Cardoso da Silveira, de 21 anos, foi morta após uma operação policial na cidade de São Gonçalo, no Rio de Janeiro, na última sexta-feira, dia 16. A mulher era procurada pela polícia por ter praticado vários crimes em Niterói e São Gonçalo. Além disso, era gerente geral do tráfico no Complexo do Salgueiro, de acordo com a polícia. Em 2015, Raiane tentou deixar o mundo do crime e passou a frequentar uma igreja evangélica junto com parentes e amigos. Ela descobriu o dom de cantar e se tornou cantora gospel. Mas, meses depois, em 2016, voltou à vida do crime. Raiane Nazaré Cardoso da Silveira foi enterrada sob fogos no cemitério Parque Nicherói, em São Gonçalo. Além disso, alguns amigos vestiam ainda uma camisa que trazia o nome dela e a seguinte mensagem: "Não existem distâncias quando alguém significa tudo para você. Você se foi, mas ainda te sinto comigo em todos os lugares que eu vou. Te carrego do lado esquerdo do peito e sorrio sozinha sempre que penso em você. A tristeza que eu sinto não será maior que a alegria de ter vivido uma parte dessa vida com você. Te amarei eternamente." Ex-cantora Guspelhello Kitty Igreja queria voltar para a igreja. Ao portal G1, uma amiga afirmou que ela pretendia voltar para a igreja, mesmo depois de muitos anos. "Eu não estava tentando levá-la para a igreja. Ela queria." As outras amigas falaram que ela não tinha mais jeito, mas ela já tinha me dito, diz a mulher que não quis se identificar. Ela disponibilizou um print de uma das últimas conversas que teve com Raiane. "O diabo investiu alto na sua vida, mas Deus escreve novamente uma história para ser lida com sucesso. Pra gente ir na igreja, volta", diz a amiga na conversa. Raiane, que mandou uma foto para a amiga com o rosto aparentando ter chorado, responde apenas: "Sim. Antes de encerrar este vídeo, tenho algo muito importante para te falar. Se você que está vendo este vídeo gosta de estudar a Bíblia, temos aqui o que você precisa. Em todos os nossos vídeos deixamos no primeiro link da descrição uma apostila de hebraico bíblico e cultura judaica para enriquecer o seu conhecimento bíblico. Essa apostila é indispensável para você que gosta de estudar a Bíblia. Clique no primeiro link da descrição e faça o download dessa apostila que irá abençoar a sua vida e seu ministério. Quer receber nosso conteúdo em primeira mão? Clique no primeiro link da descrição e se inscreva no nosso canal do Telegram. Fazendo isso, você será avisado de todos os nossos conteúdos em primeira mão. Fique com Deus e até o próximo vídeo.